Pra gravar o dronezinho agora. Donizete. É só ligar o botão. O que você tá achando dessa viagem maneira, Ismael? Muito maneiro. Bem bacaninha o rolê. Muito top. Tá bacaninha, tá legalzinho. Tá show. Tá. Smell só. Yeah.
E aí, Bertache? E aí, caralho? Pronto, primeiro rolê? Bora, vamos começar o rolezinho. Oh. Agora que o negócio vai começar a ficar doido, né? Os primeiros dias na pousada, agora os dois dias acampando, começando os rolês mais loucos. E aí, Braga? Preparado pro rolê mais louco? Ô, preparado. Vocês dois estão à toa, vocês dois vão levar as coisas de comer pra nós. Saca! Ó, arco-íris embaixo da cascata. Olha os caras lá. Muito louco o lugar, velho. Tem que falar pra ele, não. Continua. Fazer aqui na Natan. É, cadeira, cara. Olha lá, que beleza ele agora. Olha lá, o que você tá? Quase caiu. Merdito macaco. Olha o Tarzan. Só dá o grito, filho. Caramelo, velho.